Fala pessoal, aqui é o professor Luiz. Mais uma questão que a gente resolver. Aqui um probleminha de matemática. Juntos temos 5 mil reais. Você tem 2 mil reais a mais do que eu. Quanto eu tenho? Né? Aqui a gente vai transformar o que você tem e o que eu tenho em variáveis. Né? O que eu tenho eu vou chamar de x e o que você tem aí pode chamar de y. A soma desses dois valores é 5 mil. E você, né, que é o Y, ele tem R$ 2.000 a mais do que eu tenho. Né? Então, você vai escrever isso. Uma das formas de você escrever isso daqui é fazendo X, ou melhor, Y, né? Y, que é o que você tem. Vai ser igual ao que eu tenho mais 2.000. Eu coloquei o que você tem, que é o Y, em função do que eu tenho. Você tem, vai ser igual ao que eu tenho mais 2.000 reais. No caso, o Y é 2.000 reais a mais do que o valor de X. Então, aqui eu tenho a variável Y isolada, e eu vou substituir ela nessa equação de cima. Então, aqui eu vou ter x mais, no lugar de y, vou colocar x mais 2.000. X mais 2.000 vai ser igual a 5.000. Agora, eu tenho uma equação com uma única variável, né? 2x igual a 5.000 menos 2.000. O valor de x é 3.000 sobre 2, que é 1.500. Esse é o valor que eu tenho, né? Que eu defini inicialmente. O valor que você tem vai ser o valor que eu tenho, 1.500 mais 2.000, ou seja, o valor que você tem, o valor de Y, é 3.500. E se você reparar, a soma dos dois vai dar justamente o valor total que ele diz aqui de 5.000. Então, com isso, o gabarito é a alternativa letra B, né? O valor que eu tenho é 5.000 reais e o valor que você tem é 3.500 reais. A gente volta numa próxima, trazendo mais questões. Até mais.